3. Faltam 2. Faltam 2. Cuidado. Espera, volta. Não, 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 não,
Está aqui neste lado. Espera, fica aí. Só vou ver a situação deles. Como é que está aí? O Ricardo foi onde? Temos um aqui e temos outro aqui. Queres esconder a porta aqui? Já, aquele tem uma porta aí. Está aqui à direita, de certeza. Tens de fazer uma entrada? Vamos para trás do túnel. Qual túnel? Controla à direita. Mas à direita está lá uma coisa azul. Está o Ricardo já? Está.